Olá pessoal, eu sou Ciânia. Se você é novo em nosso canal, seja muito bem-vindo. Então hoje pessoal, iremos fazer esse lindo porta-joia, utilizando aqui como base material reciclado. É pessoal, fica uma fofurice, ideal para você presentear, para você vender ou até mesmo para você utilizar. Bem bacana, né? Então se você não é inscrito ainda, inscreva-se em nosso canal, deixa aí o seu joinha. E vamos começar. Bom, daí então já tô aqui, ó, com o suporte, né, o rolo do Durex, da fita Durex que acabou. Peguei o papelão e cortei cinco círculos. Coloquei assim, ó, risquei e cortei, tá bom? Vou utilizar aqui agora cola e pincel. Então eu vou unir quatro círculos usando a cola branca. Bom, daí eu vou colocar um peso aqui para dar uma fixada. Bom, então enquanto as camadas estão lá secando, eu tenho aqui dois círculos que eu fiz com feltro. Se você não tiver feltro, você pode utilizar aqui aquele papel camurça, tá? Aqui eu vou utilizar a cola quente, pessoal. Por que eu estou optando pelo papel camurça ou pelo feltro aqui? Por ser um porta-joia, né? Para guardar bijuterias, fica melhor, fica mais bonitinho, um tecido assim, fofinho, né? Então, vou fazer assim. Essa outra parte é para tampa. Eu vou colar aqui essas duas fitinhas, tá? Bom, então agora que eu já botei as fitinhas aqui, eu vou colar esse fundo aqui. Daí então eu já posso forrar aqui a parte de dentro, que também fiz com o feltro. Eu medi pelo lado de fora e cortei. Então vou colar. Aí, pessoal, está colado aqui, mas só na parte de baixo. Aqui em cima não, tá? Aqui em cima tá solto. Em volta eu vou utilizar isso aqui, ó. Isso aqui é TNT. Então vou usar TNT para forrar em volta. Ó, está um pouquinho maior, que é para cobrir essa parte aqui. Então a mesma coisa. Vou passar cola e fazer todo o contorno. Bonitinho, né? Daí aqui vou baixar essa parte e vou fechar aqui, ó. Vou dar uns cortezinhos. Só no TNT, tá, pessoal? E agora sim, pessoal, a gente vai colando aqui na parte superior. Por quê? Porque a gente vai prendendo aqui, ó, e fechando, fazendo o acabamento aqui dessa parte que foi dobrada. Então agora eu vou colar aqui. Então, forradinha aqui, vou colar aqui também no fundo. Então, está assim. Eu tenho aqui para a parte de dentro, para a parte de fora. Mas primeiro eu vou prender aqui, ó, essa fitinha na tampa, tá? Então vou colar aqui. Coladinha. Vou agora forrar com a mesma cor aqui de dentro. Aqui em cima vou colar e cortar o excesso. Daí, para a lateral, pessoal, para essa lateral aqui da tampa, eu tirei uma tirinha de feltro e vou colar também aqui nessa lateral.
pessoal, vou forrar essa tampinha de garrafa. Daí então está forradinha aqui, que eu vou fazer? Eu vou colar essas flores aqui em volta para fazer o detalhe. Vou colar aqui no meio e vou colocar também essas flores aqui em volta da tampa. Tá bom? Então vou fazer esse processo e vamos acompanhar o resultado final. Então tá aqui, pessoal, prontinho nosso porta-biju, né? Nosso porta-joias, ideal aí para você fazer para vender, para dar. Olha que bacana. Para guardar suas bijus, para fazer como lembrancinhas de festa, bem bacana, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijos e até o próximo. Tchau, tchau.